Antes de startar os lançamentos de games da semana, vamos com a notícia do dia, porque os games estão virando série. A HBO Max liberou o primeiro teaser da série The Last of Us, que é baseada na aclamada franquia de games da PlayStation. Mas já adianto que eu espero que na série faça aí um desfecho totalmente diferente do último lançamento do game, viu? Entendedores entenderão. Ou seja, ou não, né? Essa é só a minha opinião. O vídeo mostra Pedro Pascal como Joe e a Bella no papel de Ellie e Nick Offerman como Bill. E no vídeo aí mostra os protagonistas compartilhando suas perdas no mundo que está totalmente destruído. E na história de The Last of Us aí, pra galera que não conhece, traz o cenário apocalíptico do mundo cheio de criaturas canibais que foram infectadas por um fungo chamado Cordyceps. Cordyceps. É assim que pronuncia? Enfim, Joel é um sobrevivente que perdeu sua filha Sarah e passou a escoltar a adolescente Ellie. Porém, Ellie está infectada há 3 dias e a transformação acontece após 2 dias. Ou seja, ela pode ser uma possível cura. Mas calma, respira, porque tem muita história, muita aventura perigosa e cheios de desafios e surpresas. Acredite, tem muitas surpresas. Quem jogou sabe do que eu estou falando. Mas calma que você não precisa ter jogado o game para se envolver na série, porque de acordo aí com o trailer, parece que ela está sendo muito bem produzida. Mas ainda não tem data de lançamento, porém está prevista para 2023. Agora, sem mais delongas, bora startar aí os lançamentos de games da semana. Em Fallen Legion Rise to Glory, conta a história de Legatus Lyandor e a princesa Cecily. Neste jogo 2D com uma narrativa envolvente e um combate intensivo, controle 4 personagens simultaneamente e domine os ataques combinados para enfrentar seus inimigos. Enfrente exércitos rebeldes e tome decisões rápidas sobre como governar seu reino. Durante a sua jornada, é preciso escolher os lados que deseja batalhar. Disponível na Epic Games e para Nintendo Switch. Away we go. Vamos agora com Fórmula 1 Manager 2022. Chefie sua equipe e escolha o pessoal e os pilotos na lista de 2022. Com uma licença da Fórmula 1 completa e apresentação realista, você não vai apenas jogar, mas também vai viver a emoção no embalo desta hiper super corrida. Disponível para PlayStation 5, Xbox, PlayStation 4 e disponível também na Steam. Vamos agora com SD Gundam Battle Alliance. É um RPG de ação multijogador em que você pode esmagar adversários sozinho ou com amigos em combates mecanizados e emocionantes. Adquire novos mobile suites, aumente o poder deles e leve-os para batalhas em diversas missões. Disponível para PlayStation 5, Xbox XS, PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch para computador na Steam. Agora vamos falar de nostalgia com Pac-Man World remasterizado. Ao chegar em casa no seu aniversário, Pac-Man descobre que os fantasmas sequestraram sua família e para o resgate na Ilha dos Fantasmas. Neste game você passa por 6 mundos e ao zerar o jogo você desbloqueia o game original do PlayStation. Isso é demais, traz aquela nostalgia e tanto, hein? Disponível para Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One, Xbox Series XS, PlayStation 5 e para o computador na Steam. Ohayou, Figu. E por fim, vamos com Soul Hackers 2. Em meio ao brilho das luzes neon e muita tecnologia e combate, este é um RPG sobrenatural cheio de perigos sombrios. Investigue o fim do mundo como Ringo, uma agente de Ion encarregada de salvar a humanidade do apocalipse. Disponível para PlayStation 5, Xbox XS, PlayStation 4, Xbox One e para o computador na Steam. E esses são os lançamentos da semana que você confere na íntegra no nosso portal sagresonline.com.br. Claro, gente, não se esqueça de se inscrever no nosso canal Sagres Aperte o Play e também de seguir as nossas redes sociais, que é @sistemasagres_. E hoje eu fico por aqui e semana que vem tem muito mais, hein? Tchau!